42º Festival Internacional de Música de Passos de Brandão, de 6 de Abril a 30 de Junho. Considerado um dos maiores talentos do violão brasileiro, Yamandu Costa é uma das referências mundiais na interpretação da música brasileira e não só. No Cineteatro António Lamoso, em Santa Maria da Feira, 6 de Abril, às 22 horas. Obrigado. Direção artística de Augusto Trindade.